peço essa informação agora. Você tem algum idoso em casa? Então, atenção. Um em cada três idosos sofre uma queda por ano dentro de casa. Em 34% dos casos, a queda provoca alguma fratura. O dado é do Ministério da Saúde. Nesta fase da vida, devido às mudanças físicas, sensoriais e cognitivas associadas ao envelhecimento, eles ficam mais vulneráveis. Por isso, estão naturalmente mais propensos a essas quedas e outros perigos no ambiente doméstico. Nós temos uma reportagem para lá de especial para você. Acidentes domésticos e quedas são um perigo, especialmente quando envolvem idosos, que são mais suscetíveis a cair. Então, a preocupação principal são com os idosos, crianças também, mas principalmente os idosos, geralmente o idoso ele tem osteoporose, pode ter osteoporose ou osteopenia, e já tem uma fragilidade óssea. A fragilidade associada ao ambiente inseguro pode propiciar quedas, inclusive com fraturas graves. As fraturas mais comuns são as fraturas do punho, ao nível do punho, do fêmur e, às vezes, da coluna vertebral. De acordo com o Ministério da Saúde, diariamente 63 idosos procuram atendimento médico no Brasil após acidentes domésticos. Muitos sofrem fraturas ou até mesmo vão a óbito. As fraturas, principalmente no quadril, elas provocam um imobilismo. Geralmente o paciente é submetido à cirurgia, ele tem que ficar internado. Além do dano à saúde pública, que é um problema de saúde pública, os custos são elevados para essas cirurgias, as internações são prolongadas. O idoso ele pode ter complicações clínicas, como o tromboembolismo, que é quando a veia entope e o coágulo sai e vai para o pulmão. Isso pode complicar, levar o idoso, inclusive, para a UTI. Já as fraturas dos membros superiores, elas provocam a limitação funcional. O idoso pode ficar bastante limitado, com rigidez articular, perda de movimentos e dificuldade na vida diária. E para proteger a terceira idade, é necessário organizar todo o ambiente em prol deles. Alguns domicílios, eles não têm muita segurança para o idoso. Como, por exemplo, casas cheias de tapete, com o piso muito liso, escorregadio. Algumas famílias têm o hábito de encerar a casa, colocar aquela cera ao nível doméstico, aquilo é um perigo, ela fica muito liso para idoso. Os sapatos de alguns idosos, as sandálias, não são antiderrapantes. Os banheiros, que são um dos locais que é mais acidente doméstico, o banheiro do idoso, o banheiro seguro, tem que ter apoio daquelas barras metálicas ou, às vezes, até umas barra de plástico ou madeira, para que ele, ao tomar banho ou fazer uma necessidade no vaso sanitário, ele possa se apoiar com as mãos. E aqueles idosos que necessitam cuidados, cuidadores, esses é que a preocupação é maior ainda, porque necessitam um cuidado redobrado. Moram aqui no Lar de Santana 18 idosos no total. E é claro que a preocupação com as quedas é constante. Por isso, toda a casa é adaptada para eles, dos corredores com os corrimões aos quartos e banheiros. Nós evitamos, por exemplo, que o idoso se movimente dentro da casa quando está sendo feita a limpeza, que o piso, né, fica liso. Né? Então, isso é muito importante, ele não se movimentar naquele momento. Né? O acompanhamento de cada idoso quando ele vai trocar de roupa, quando ele vai ao banheiro, quando ele vai banhar mesmo, mesmo que ele não seja, digamos assim, ele seja independente, entre aspas, né? Ele precisa de acompanhamento. No lar também existem pacientes cegos, e aí o cuidado é redobrado. E a irmã Cândida revela, muitos são teimosos e não querem ajuda. Tem uns que são deficientes visual, também saem, não é? A gente tem que dizer, olha, nós vamos aqui, tem uma rampazinha, não é? Segurando no braço tem essa rampa aqui, vamos aqui devagarinho, né? Sobretudo para o pessoal com deficiência visual, não é? É importante isso, a gente ir alertando, né? E aqui dentro de casa mesmo, que são mais de um, são vários aqui que são deficientes visuais. Tem uns que são mais independentes, que já usam, né, aquela bengalazinha, que vão ao quarto, mas mesmo assim o cuidador tem que ficar de olho. Oh, gente, que bonitinhos. Merecem todo o cuidado do mundo, muita gentileza,
carinho e atenção e cuidado com essas quedas. Essas quedas, às vezes, vitimam e geram o óbito do idoso. Então, todo cuidado é pouco. Combinado? Tá aí essa reportagem que é de prestação de serviço e vai constar lá no nosso Instagram, @bgmanha.pi. Combinado?